Nação Cafeinada, eu sou Edenilson Gavlak e esse é o primeiro vídeo de 2016 do projeto Cafeinação. Bom, para começar, já quero agradecer a todos que participaram de alguma forma do projeto no ano passado e já começando aqui com as novidades. Quem acompanha a Cafeinação sabe que o projeto nasceu de uma outra brincadeira que era a missão 365 Cafés, que foi realizado lá em 2014, ao término com a ajuda de vocês, a galera que segue, nasceu a Cafeinação, que sugeriram para estar fazendo vídeos, enfim, continuar essa brincadeira das fotos em cafeterias que eu conheço, de cafés que eu recebo, enfim. E atendendo a pedidos, o projeto está de volta. Agora é a missão 366 Cafés. Pois como estamos no ano bissexto, vamos ter um dia a mais aí, um café a mais para registrar. Outra novidade é a parceria com a True Coffee Brasil, a True Coffee que tem o primeiro cold brew engarrafado brasileiro. Quem ainda não conhece, cold brew é um café extraído a frio, um método de extração bem diferenciado. E o resultado final é como se fosse um refresco de café, próprio para tomar gelado mesmo, que casa super bem com o nosso clima tropical, calorzão, enfim, é uma bebida super bacana. Se você ainda não provou, pode procurar aí nas melhores cafeterias do Brasil. Se ainda não tem lá, você pode pedir para que eles entrem em contato com a True Coffee, ou você pode comprar no site da Cafeinação, que já está ali disponível à venda. Outra parceria que nasceu aí dessas andanças também é com uma loja de canecas, que desenvolveu essa caneca super bacana para a Cafeinação. Já aproveito para mandar um abraço lá para o meu amigo Felipe, que a caneca ficou super bacana. O primeiro lote que eu recebi acabou saindo rapidinho para as pessoas que já curtiram, já compraram. Mas se você curtiu, também está lá na loja da Cafeinação. Bom, 2016 promete muito. Além de a gente falar de muitos métodos de extração, falar de bons cafés, já agradeço aos amigos que vêm enviando aí cafés para que eu possa provar. Mas 2016 eu quero colocar algumas metas de realização para a Cafeinação. Uma delas é gravar pelo menos um vídeo numa fazenda, um vídeo pelo menos numa torrefação e alguns vídeos em algumas cafeterias. Bom, se é a primeira vez que você está vendo esse vídeo, eu peço aí já que você se inscreva no canal para que possa estar recebendo as notificações dos novos vídeos. Se curtiu o vídeo, dá um joinha aí, compartilha com a galera, convida os amigos a acompanhar a Cafeinação, que é um projeto interativo que só vive em função de compartilhar informação desse universo super bacana que é dos cafés especiais. Perfeito? Um grande abraço e bons cafés para todo mundo! Thank you.